Atenção internautas de todo o mundo, para o toque de 5 segundos. Alô, gente amiga, começando mais um programa Sérgio Cruz aqui pela ViaMorena.com. No dia seguinte, a liberação dos 13 mosqueteiros da Operação Vostok, o pessoal estava preso, havia expectativa de que o pessoal permanecesse na cadeia, que a provisória fosse transformada numa preventiva, mas a... venceu o prazo da temporada e eles foram libertados. Entre eles, o deputado Zé Teixeira e o conselheiro do Tribunal de Contas, Márcio Monteiro, todos eles acusados de expedição de notas frias para lavar as propinas da JBS. Processo que inclui, inquérito que inclui, inclusive, o governador Reinaldo Azambuja, que teve que prestar depoimento lá, o filho dele, o Rodrigo, que também saiu ontem. A novidade as novidades da operação são a presença do polaco, né, que deve se apresentar em Brasília nesta segunda-feira, que estava foragido, ameaçado, supostamente ameaçado de morte, encomendada pelo filho do governador Rodrigo. Agora, a novidade da operação, outra novidade é a compra de uma fazenda no norte de Mato Grosso do Sul, para lavar o dinheiro da propina. Uma fazenda enorme, Fazenda Santa Mônica, no município de Corumbá, região do Alto Paraguai, na divisa com o estado de Mato Grosso. A propriedade, cujo tamanho não aparece aqui na notícia, teve no início do ano 20.526 hectares de vegetação nativa devastados pelo proprietário, cuja titularidade está em nome de Elvio Rodrigues, que foi preso na Operação Vostok, juntamente com o filho do governador, e que comprou essa fazenda. O que liga ele ao crime, aí, à organização criminosa, o fato dele ser lá de Maracaju, foi vereador de Maracaju, forneceu nota fria, né, para o governador lavar a propina da JBS, tudo isso segundo dados fornecidos pela Polícia Federal. Ninguém está inventando nada aqui, ninguém está fazendo política em cima disso aí. Agora tem que ser esclarecido, né, bem, muito bem esclarecido, porque o governador está tentando, né, com esta liberação dos envolvidos diretamente, os que foram presos, tentando mostrar que não é nada daquilo, que tal, que ele aumentou os impostos da JBS, que o promotor, que joga em cima do promotor Marcos Alex, o fato de supostamente haver fornecido, deixado vazar dados para o PCC, quer dizer,
tentando confundir a cabeça das pessoas, mas a verdade é o inquérito que está sendo encaminhado pela Polícia Federal e que naturalmente está respaldado de todas as provas, provas contundentes, provas, né, que mostram realmente a existência da quadrilha. Não se sabe a extensão, né? Agora, gozado, como eles agem, o modus operandi de uma quadrilha é o mesmo da outra. A do Putinelli mexeu com as fazendas de lama, né, que compraram, que comprou várias fazendas com dinheiro, dinheiro de propina. E essa do Reinaldo é uma coisa. O negócio é, como diz o Pedrão, Pedrão é um amigo meu, corretor de imóveis, né? Aliás, um dos mais bem-sucedidos corretores de imóveis, e que apresenta um programa na televisão também. O Pedrão, quem compra terra não erra. Só que dessa vez me parece que os compradores de terra quebraram a cara, né? Primeiro o Putinelli, que terminou parando na cadeia, de onde não conseguiu sair até hoje. Depois, essa gangue aqui do governador atual, que já botou um pé lá dentro, já uma semana já ficou lá, e o ministro do STJ já avisou que o assunto não está encerrado. A coisa está apenas começando, né? Aquela denúncia da JBS. Vamos esperar o que vai dar e torcer, né, para que dê alguma coisa. Eu já falei aqui que essa preocupação que setores da política têm de não denunciar as coisas em época de eleição. A época de eleição tem que denunciar mesmo. Se a polícia tiver inquérito, tem que abrir e mostrar. Se tiver que prender, tem que prender, para que o eleitor não vote enganado, para que o eleitor saiba quem está votando, porque ninguém é preso por questão política, não. O cara é preso porque ele deve. Se ele não dever, você não seria preso. Por que não vem aqui prender o Sérgio Cruz? Por que não vão prender o juiz Odilon Oliveira? Porque não tem contra eles nada substancial, nada que comprove a prática de ilícito, nada que comprove a prática de um crime. Então não vão mesmo, não vão vir mesmo em função disso. Mas se prenderam 13, né? 13 na Vostok. Se o governador teve que ir lá tocar piano, teve que, né, prestar depoimento. É claro que ninguém vai incriminar um governador apenas por uma questão meramente político-eleitoral. Não ia fazer, ninguém vai fazer isso se a polícia não está aí para isso. A Polícia Federal, o Ministério Público, a Justiça, não estão aí para partidarizar investigações. Eu acho um absurdo, né, alguém achar que isso é possível fazer. E o mais grave ainda, né, colocam a culpa no juiz Odilon. Agora, pesquisa de Mato Grosso do Sul acaba de sair pelo Instituto Ranking dirigido pelo Tony Ueno. Vamos ver aqui, ó, a pesquisa publicada no Diário da Mídia de hoje, e que já mostra, de certa forma, um comportamento diferente do eleitor com relação à eleição depois do desastre, do escândalo do boi de papel lá. Já está tendo mudança na pesquisa, ligeiro crescimento do Vostok, pesquisa Estado Estadual, Senado, da República, para governador.
Vamos ver aqui como é que está o quadro para governador. Primeira pesquisa depois do escândalo da Operação Vostok, com o seguinte resultado. Na espontânea, nós vamos para direto aqui para estimulada. Reinaldo Azambuja, 30,08%. Juiz Odilon, 28,33%. Já o empate técnico. E Junior Mock, 16,41%. Humberto Amaduti, do PT, 4,58%. Marcelo Bluma, do PV, 2,75%. João Alfredo, do PSOL, 2 pontos. Branco, nulo, indeciso, 15,85%. Pesquisa registrada no Tribunal Regional Eleitoral. Os dados foram coletados nos municípios de Campo Grande, Sidrolândia, Maracaju, Dourados, Ponta Porã, Mambaí, Carapó, Naviraí, Viema, Nova Andradina, Rio Brilhante, Corumbá, Miranda, Aquidauana, Anastácio, São Gabriel do Oeste, Coxim, Paranaíba, Aparecida do Taboado e Três Lagoas. A rejeição dos candidatos. O Reinaldo Azambuja é o mais rejeitado, com 21,33%. O Marcelo Bruno vem em seguida com 10,91%, depois o Juiz Odilon com 10,66%. Júnior Mock com 6,33%, Humberto Amaduti 6,0%, João Alfredo 4,91%. Quer dizer, o mais rejeitado é também o mais cotado, o Reinaldo Azambuja. Esse é o resultado da pesquisa. Se eu tomei a pesquisa para senador, para deputado estadual, deputado federal, a de senador dá para você, é confiável, né? Porque é pesquisa estimulada, quer dizer, não é que seja confiável ou não confiável. É mais fácil, né, de interpretar e de entender, porque é uma pesquisa estimulada. Quer dizer, tem o eleitor vota, tem os nomes e ele escolhe o candidato. Na de deputado federal e deputado estadual é difícil, né? Porque a pesquisa, uma pesquisa é realizada numa região da cidade, outra pesquisa pode ser realizada em outra região. Um candidato que não apareceu na pesquisa anterior pode aparecer em primeiro lugar na pesquisa atual, então fica muito difícil, né? E agora, para o Senado, a pesquisa indica, em primeiro lugar, do Nelsinho Tradi, com 40,41%. Depois vem o Zeca do PT com 18,08%. Moca com 17,6%. Quer dizer, o Zeca do PT e o Moca estão tecnicamente empatados, né? Um tem 18, outro tem 17. Betina, a surpresa para mim é o Betina, né? Betina, que nem candidato a governador tem no partido dele, terminou fazendo uma aliança esquisita aí com o Reinaldo, tem 11,58%. Bem mais que o candidato oficial do PSDB, o Marcelo Migliore, que tem apenas 8,08%. Continuando, Bettini 11,58%, Harfuch do PSC 8,50%, Bettini está acima do Harfuch. Marcelo Migliore 8,08%. Soraya Tronic, do PSL, a candidata do Bolsonaro, 5,66%. Gilmar da Cruz, do nada de PPL, ele é do PRB, coligado com o doutor Adilon,
4.4.16. Humberto Figueiró do Podemos, também da coligação do Odilon, com 3,75. Vilmário Fonseca do PCdoB com 3,91. Anísio Guató do PRB com 2,5. Tiago Freitas, do PPL, com 1,75. César Nicolatti, do PTC, com 1,75. É isso aí. São os candidatos ao Senado. Descontando em primeiro lugar o Nelson Trade. Aliás, não é surpresa, porque o Nelson Trade, desde a primeira pesquisa do Arranque e outras pesquisas que são realizadas, ele sempre se manteve em primeiro lugar para o Senado. Aí a briga aí vai ser entre saber quem vai ficar com a segunda vaga. Hoje amanheceu favorável para o Moca, né? Até porque o Moca estava numa posição bem inferior na pesquisa passada. E nessa pesquisa encostou no Zeca do PT, que vinha mantendo uma certa distância e ocupando com uma certa tranquilidade o segundo lugar. Não deu para ele desta vez. E o Moca, já falei que o Moca é um candidato extremamente organizado, é candidato à reeleição, teve um mandato muito profícuo do ponto de vista político, né? Porque fez a política dos prefeitos. Hoje ele tem o apoio da maioria dos prefeitos de Mato Grosso do Sul, que ele atendeu durante o mandato dele. Então, é o único candidato do MDB, e esse, né, crescimento aí do Júnior Mock, que termina assegurando o segundo turno, né? Porque já deu errado pro Reinaldo. Reinaldo montou todo um esquema, inclusive esse esquema do MDB, para tentar liquidar a eleição no primeiro turno. Não vai conseguir. De acordo com a pesquisa, ele vai para o segundo turno. E vai para o segundo turno com o juiz, se o Júnior Mota conseguir manter, né, estabilizar ou crescer um pouco em cima desses índices atuais. A eleição vai naturalmente para o segundo turno. Aí seja o que o eleitor quiser no segundo turno, né? Porque aí vai acontecer. O que vai acontecer, o que pode acontecer extra-político, extra-eleitoral, poderá representar resultado favorável para um ou para o outro, já que a gente percebe que há um empate técnico entre os dois candidatos. E quem terminou lucrando com todo o episódio foram o juiz Odilon de Oliveira, que reduziu a sua, que tirou toda a diferença que havia entre ele e o Reinaldo. Na primeira pesquisa do Ibope, a diferença entre o Azambuja e o Odilon era de 15 votos, era 39 a 20 e pouco. Então era uma diferença abissal. E naquele ritmo que estava o Azambuja, não ia dar segundo turno, ele ganharia só no primeiro turno. Agora, com esse evento, com esse acontecimento, com esse episódio, com esse escândalo da JBS, a bola do governador andou baixando, né? Ele agora vai ter que encarar o segundo turno, coisa que ele não queria, coisa que ele tentou evitar de todas as formas, mas infelizmente para ele, né, não conseguiu mudar, não conseguiu manter aquele índice de crescimento. Claro que 39, 40, mais 11 pontos ele faturava a eleição já no primeiro turno, que mostra a pesquisa do ranking, não vai acontecer. Vai ter que esperar mais um pouco, vai ter que ir para um segundo turno, vencer o segundo turno, aí sim dá para festejar, porque não deu. Eu notei já que houve um arrefecimento muito grande, né, do impacto, do ímpeto da candidatura do governador, principalmente aqui na cidade de Campo Grande.
onde avança tanto o juiz Orlando Oliveira como o próprio Júnior Mock. E o Júnior Mock mantendo uma certa hegemonia no norte. Eu não vi ainda a regionalização da pesquisa, mas eu estou, né, supondo pela força que o Júnior Mock tem na região norte do estado. Vamos ver, daqui a pouco o Instituto vai partir para o detalhamento e a gente vai poder ter informação mais segura com relação ao desenvolvimento potencial de cada candidato em cada região do estado. Mostrei aqui o número de candidatos, né, ao Senado, mais de 10 candidatos ao Senado. Dessa vez, os pretendentes, né, se manifestaram com muito mais intensidade. E no programa de hoje, a gente vai mostrar a entrevista que foi concedida de manhã por um candidato ao Senado pouco conhecido, né? Aliás, os dois candidatos da chapa do Dr. Anilon são bem desconhecidos. Tanto o Gilmar Cruz, que a gente vai mostrar a entrevista daqui a pouco, como o Beto Figueiró, também são... O Gilmar Cruz é mais conhecido, né? Já é vereador em Campo Grande, vereador de segundo mandato. Agora, o Beto Figueiró é totalmente desconhecido, nunca foi candidato a nada. E está aí, né? Vamos ver o que é que vai dar. Vamos ouvir hoje, daqui a pouco, as propostas do Gilmar da Cruz como candidato ao Senado. Depois do tempo em Brasília e no estado de Mato Grosso do Sul. Estando com o programa Sérgio Cruz aqui pela viamorena.com, eu falava aqui do Senado. Nós temos 13 candidatos ao Senado. 13. O mais cotado na pesquisa do ranking, né, que foi divulgada hoje, é o Nelsinho Tradi, que tem 40,41%. Seguido do Zeca, que tem um pouquinho menos da metade dele, 18,08%, e o Moca, do MDB, com 17,16. São duas vagas, né? Duas vagas, e tem dois candidatos disputando esta segunda vaga.
A grande surpresa, eu falei, é o Bettini, né? Bettini, que ninguém dava nada por ele. Ninguém aceitou o Bettini como candidato oficial das chapas preferenciais. Ele terminou saindo praticamente sozinho, isolado, né, no PMB, ancorado aí na chapa do Reinaldo Azambuja. E agora está, né, com 11,58%, um crescimento extraordinário, né? Superando o Arcusto, superando o próprio Marcelo Miglioli, que é o candidato do PSDB. E está aí, né? Tá aí. Quarto lugar aí. Não sei se ele está no piso ou está no teto, mas a verdade é que ele está surpreendendo todo mundo com essa performance aqui na pesquisa. Mas o doutor Odilon tem dois candidatos ao Senado. Seria o Pedro Chaves, o candidato. O Pedro Chaves desistiu de ser candidato. Aí no lugar dele surgiram dois candidatos. Um do Podemos, né, que substituiu o Maia, que seria o candidato natural do partido, da coligação, até que foi o primeiro que lançou a candidatura e depois desistiu. Humberto Figueiró, Beto Figueiró, que aparece na pesquisa com 3,75 do Podemos. E o candidato aqui do PRB, o Gilmar da Cruz, que aparece com 4,16%. O programa Tribuna Livre ouviu os candidatos ao governo do Estado e agora eu vou ouvir também os candidatos ao Senado. E o primeiro a ser ouvido foi exatamente a entrevista que a gente vai mostrar hoje. O participa da entrevista, Marcos Faria, Carmen Sestari e Deur Ferreira. O entrevistado é o vereador, candidato ao Senado, Gilmar da Cruz. Estamos recebendo nesta manhã o vereador de Campo Grande, Gilmar da Cruz. Ele é do PRB, assumiu a vaga deixada pelo senador Pedro Chaves e concorre aí ao Senado Federal pela coligação Esperança e Mudança, encabeçada pelo juiz Odilon de Oliveira. Vereador Gilmar da Cruz, candidato ao Senado pelo PRB. Nosso muito obrigado pela sua presença aqui no programa Tribuna Livre. Se eleito, como é que o senhor pretende ajudar o nosso Mato Grosso do Sul e o país através do seu trabalho no Senado? Bom dia. Bom dia, Marcos Faria. Bom dia, Carmen. Bom dia também, Benhor, que aqui está. Olha, sendo eleito, nós estaremos trabalhando para poder desenvolver mais o nosso estado, principalmente. Nosso estado, Marcos, tem tudo para crescer. É um estado muito rico, né? Então, estando lá no Senado, nós estaremos fazendo emendas para poder ajudar a saúde do nosso estado, para poder ajudar também, enfim, para poder ajudar o nosso estado a crescer e desenvolver cada vez mais. Claro que quando a gente fala no estado de Mato Grosso do Sul, né, e todos os candidatos ao governo, a gente percebe que tem uma preocupação muito grande com o que o senhor falou na área da saúde, na área da segurança pública e na área da educação. E o senhor é vereador aqui em Campo Grande, conhece, claro, né, dos problemas da nossa capital e também como mora aqui do nosso estado. Na área da segurança pública, existe uma preocupação com esse tema? Com certeza, Marcos, porque do nosso estado aqui passa 60%, né, de armamentos e drogas que é levado para todo o país. Então nós temos sim que melhorar a segurança no nosso estado, temos que investir na segurança, porque nós não podemos permitir. Eu vejo que não é tão difícil assim, sabe? Não é tão difícil bloquear aí nas fronteiras esse tráfico que tem levado drogas e armas para todo o nosso país e tem destruído muitos jovens e homens e mulheres do nosso país. O vereador Gilmar da Cruz, que ligou o rádio, candidato ao Senado, ainda insistindo na questão da segurança, né? Nós temos uma faixa de fronteira significativa e o senador representa o estado junto ao Pacto Federativo. O senhor se imagina como senador lutando para que o governo central priorize as nossas fronteiras? A gente sabe que a fronteira, eu sempre digo, tem muitas oportunidades econômicas, culturais, é uma bênção a fronteira. Quando é mal utilizada, vira
um corredor de drogas, de armas, né? O senhor, como senador, se imagina nesse papel de chamar a atenção do resto do Brasil, como que é estratégico o Mato Grosso do Sul, essa relação nossa com a Bolívia, com o Paraguai, vereador Gilmar Cruz? Sim, com certeza, né? O nosso estado é um estado onde é a porta de entrada, né, e saída também de muita riqueza do nosso país, e também é uma porta de entrada para a riqueza dos outros países para cá. Então nós estaremos sim no Senado, sabe, discutindo isso, porque Mato Grosso do Sul tem uma importância muito grande para o nosso país. Então vamos estar sim discutindo, vendo formas, meios para poder melhorar a situação do nosso estado e também, através do nosso estado, ajudar também o crescimento da nossa nação. São 7 horas mais 50 minutos na capital do Mato Grosso do Sul. Nós estamos conversando com o candidato a senador pelo PRB, o vereador Gilmar da Cruz. Agora, vereador, um dos problemas, né, que apresenta nessa eleição 2018 é a falta de recursos. E aí, para todas as candidaturas, não é? Tivemos mudança aí. Como chegar até o eleitor sul-mato-grossense? Hoje a rede social, ela é muito importante, consegue visitar os 79 municípios, ou com pouco recurso, isso hoje está sendo muito difícil. Como é que está o seu trabalho, como é que o senhor está levando o seu nome, o candidato ao Senado, para o povo sul-mato-grossense? Então, Marcos, esta é uma situação que essas eleições trouxe essa mudança, né? Com poucos recursos, nós temos procurado visitar muitas cidades do nosso estado, porque me pegaram também de surpresa. Nós tínhamos o candidato Pedro Chaves, né, senador da República. O senhor seria o primeiro suplente, é isso? Seria, né? O primeiro suplente, e o Pedro Chaves seria o candidato. Então, com a desistência do Pedro Chaves, que nos pegou de surpresa, então nós tivemos que assumir essa posição, esse papel. Nós estamos procurando visitar com poucos recursos, né? Porque não dá para a gente visitar todos, porque o tempo é curto, todos os municípios do nosso estado. Mas nós temos procurado ir nas maiores cidades. E, é claro, sendo eleito, nós estaremos sim olhando para os municípios aqui do nosso estado. Então, a rede social hoje, como você mesmo falou, é muito importante. Temos procurado também trabalhar na rede social, temos procurado também de bairro em bairro, de cidade em cidade, daquelas que nós temos condições de visitar, porque até as eleições faltam mais ou menos 20 dias, né? Quer dizer, é um tempo curto para poder levar a nossa campanha, mas estamos levando, tenho a certeza que nas pesquisas que virão nós estaremos muito bem. E a conversa com o eleitor, porque infelizmente depois de tantos problemas que o país vem passando, de denúncias, muita gente na cadeia, outros aí respondendo a processos, a população parece-me que se distanciou um pouco do político. Nessa eleição de 2018, está sendo fácil conversar, se apresentar, não é? Dizer a que cargo concorre e ao mesmo tempo ter a atenção do eleitor para que você possa realmente mostrar o que pretende lá em Brasília? Essa aproximação está sendo difícil ou o senhor acredita que não tem problema? Olha, essa aproximação, sim, tem sido muito difícil, porque muitas pessoas estão decepcionadas com o quadro político do nosso país, mas quando a gente conversa com elas, explica a situação, que tem que haver uma renovação, o que não pode é continuar os mesmos no poder, porque os mesmos, Marcos, já mostraram para que vieram, sabe? Então nós precisamos de uma renovação no nosso país, no quadro político do nosso país. Agora, muitas pessoas, quando ouvem a nossa proposta, quando nos ouvem, nos dá atenção e nos trata com muito carinho, sabe? Agora, o que tem de pessoas decepcionadas com a política, porque nós temos aí a Lava Jato, onde colocou muitas pessoas na cadeia, né? Aqui no nosso estado também passamos por uma situação muito difícil, então muita gente está decepcionada e a abstenção nessas eleições será muito grande. Bem, claro que nós temos hoje, né? São 513 deputados, 81 senadores, e o Benhor falou a respeito desses recursos hoje tão escassos para os estados, né? Se fala muito em Brasília, discussão governo federal, e a torneira
fechada para os estados, com muitas dificuldades em liberação de recursos. E claro que nós sabemos que os deputados, senadores trabalham também para a liberação de recursos, mas apresenta projetos importantes para o nosso país e com certeza para o nosso estado. E nós percebemos que o vereador Gilmar da Cruz, ele que é candidato ao Senado pelo PRB, tem essa intenção de ajudar Mato Grosso do Sul, ajudar aqui também o nosso país. Isso independe de quem vai ganhar a eleição para a presidência da República, vereador Gilmar da Cruz, se eleito senador, independe se é Bolsonaro, se é o Haddad, se é o MDB com o Meirelles, ou seja, independente de quem estiver no poder a partir de 2019, o senhor quer mesmo é trabalhar pelo nosso país. Ah, não tem dúvida. E conseguir os recursos necessários. Não tenha dúvida, eu acho que, Marcos, que assim como eu tenho um bom relacionamento aqui no município com todos, vereadores, prefeito, governador, nós teremos também lá, seja quem for, seja ele Bolsonaro, seja ele qualquer um outro candidato, nós estaremos sim conversando e buscando recursos para o nosso estado, para que o nosso estado venha crescer. Para te ir encerrando, vereador, agora se pudesse dirigir, né, ao nosso ouvinte. É. O que levaria ele a votar no senhor? O que o senhor tem? O senhor falou várias questões aqui. Uhum. Nós temos 2/3 do Senado em renovação. O pessoal pode votar em 2 candidatos ao Senado. O que o senhor acha que o qualifica, sua principal virtude para ser senador pelo Mato Grosso do Sul? Primeiramente, Benhur, o que me qualifica é a posição que nós temos, sabe? As pessoas aqui no município nos conhecem, sabem da nossa posição firme. Aqueles que votaram em mim, os meus eleitores, eles me conhecem, sabem da minha posição firme, sabem do meu bom caráter, do meu currículo. Então, primeiramente isso. Agora, eu estarei também votando, ou melhor, trabalhando, bem, pelas famílias sul-mato-grossense e também pelas famílias do Brasil. Porque existem vários projetos para a desconstrução da família normativa, sabe? Projetos para a liberação de maconha, que eu sou contra. Como é que pode? Nós temos lutado, Benhur. Eu também sou pastor evangélico há 25 anos. Nós temos lutado para tirar os jovens, as pessoas das drogas. E como é que pode liberar maconha no nosso país? Muitos vão querer experimentar e muitos vão, sabe, acabar se deixando levar pelas drogas e vão perder o sentido pela vida. Como nós temos visto aqui nos faróis de Campo Grande, sabe, na cidade, aqui na capital. Então, estando lá, nós estaremos barrando essa lei, sabe? A maconha não será liberada aqui no nosso país. E uma outra coisa, vários projetos para a desconstrução da família. E nós somos a favor da família, sabe? Claro que nós temos que respeitar todas as pessoas, independente da sua posição sexual, né? Da sua opção sexual. Nós respeitamos todas as pessoas, mas o que nós não podemos deixar é que essa ideologia de gênero venha entrar na escola, sabe? Ensinar para as crianças que o menino não é menino e que a menina não é menina, que ela tem que experimentar. Sabe, tem que experimentar com um, com o outro, e quando ela crescer, ela vai decidir o que ela vai ser. Isso eu não aceito, sabe? Se quer ensinar ideologia de gênero, vai ensinar quando já está numa idade preparada para isso, não para as crianças. Então estaremos lá barrando esses projetos, que são vários projetos que visa colocar na cabecinha das crianças, sabe, que ela pode ser tanto homem quanto mulher, até mesmo ela pode se colocar como um animalzinho. Vimos até uma história de uma moça que acredita que ela é uma gata, sabe? E ela vê ratos e começa a correr atrás. Ela pensa que é uma gata, ela pode ser o que ela quiser. E nós sabemos que menina é menina, menina é menino e menina é menina. Agora, quando cresce, sim, a pessoa vai escolher a opção que ela bem quiser. Bem, conversamos aqui no programa Tribuna Livre nesta manhã de segunda-feira com o vereador Gilmar da Cruz. Ele é candidato a senador
pelo PRB. Nosso muito obrigado pela presença aqui no programa Tribuna Livre e desejamos aí muito sucesso nessa caminhada e uma excelente semana, vereador Gilmar da Cruz. Obrigado, Marcos, obrigado, Benhur, e obrigado também a Carmen Cestari. Pela Carmen, que aqui está, tá bom? E muito obrigado você, amigo eleitor, sabendo que nessas eleições você pode votar em dois candidatos para o Senado. Você pode votar em dois. Eu gostaria de ser um deles. Sou Gilmar da Cruz, o meu número é 100. Tá aí, dado o recado a todos os nossos ouvintes. Nosso muito obrigado.